Nessa aula, nós vamos ver como nós exportamos do Flash para HTML5. Eu deixei aqui já um link, esse link aqui eu vou estar postando lá no blog, mas é onde a gente baixa a extensão para poder converter as animações em HTML5. Então, baixa, instala pelo manager do Flash e a gente já tem essa possibilidade. Muito bem! Aqui dentro do Flash, o que eu deixei? Eu deixei uma animação, e vocês vão perceber que nem toda animação pode ser exportada para HTML5. Então, esse tipo de animação que eu fiz foi a clássica. A Motion Editor, que é a primeira, aquela, ela não pode, o HTML5 ainda não comporta. Então, a gente tem que cuidar as animações que a gente está fazendo. Ctrl Enter, uma animação simples. E como a extensão já está instalada, eu vou lá em Window, Other Panels e Tooltip for Create JS. Esse é um painel aonde eu vou publicar essa minha animação para HTML5. Vou dizer como é que vai ser a minha saída. Então, vou clicar ali, vou deixar na área de trabalho mesmo e vou clicar em Publish. A partir desse momento, ó, o browser já abriu. Já está abrindo ali e eu já consigo ver a minha animação aqui no HTML5. O que, que é interessante aqui? A gente está olhando, que a gente pode estar tá editando isso, né? Então eu vou abrir esse HTML que ele criou. Então todos os arquivos que ele cria, JS, SWF e essa pasta, tem que ser hospedada junto, né? Cliquei e vou pedir para abrir com. O Dreamweaver. Lá dentro do Dreamweaver que eu estou abrindo, o que, que ele quebra, cria para mim? Ele cria aquela tag canvas, né? Que é onde a gente coloca, onde a gente faz as animações. O que pode ser alterado? Pode ser alterado a cor do fundo, então essa cor do fundo é a da Bore. Pode se colocar a cor que vocês quiserem, ou melhor ainda, se tira esse estilo online e deixa para criar o estilo. Lá dentro. Aqui é o tamanho do canvas, mesma coisa. A cor de background do canvas dá para tirar, esse estilo inline não é adequado. E aí a gente já consegue ver aqui dentro a animação. Só para exemplificar, eu vou criar aqui uma regra. Essa minha regra vai ser para tag, só que eu vou fazer uma regra para tag. Bore, ou seja, para o corpo do documento. Vou deixar aqui. E vou lá e vou buscar uma imagem de fundo. Já deixei uma imagem ali pré-definida. Vou buscar, vou pedir para ela não repetir. Apply e OK. Olha só como é que fica a minha animação. Então, ela fica sobre a foto. Como eu tirei a cor do canvas e tirei a cor do bore, eu tenho a animação ali. O bom de exportar isso é que isso aqui a gente não precisa. Fazer na mão, né? O Flash consegue exportar para mim. O que eu chamo a atenção de novo: não é toda e qualquer animação que eu vou conseguir exportar para HTML5. Então, tem que testar e boa sorte!